Terra, mar, braços. Morro rasgado de barulho. A água cega de silêncio. O sal na pele cola seca. Para deslembrar. Quebra-mar. Afastamento para calar. Boca. Quer braço, quer costas. Ninguém ouve. Epiderme quer dor. É saber. Inventar de mundo que é fim. Eu já sei o que eu já sei. Nós sabe, mesmo que ainda não sabe. Esquecido, invisível antes, depois, antes, nós vê, no toque. Quem ouve? Aqui não tem nada. De novo, nada.
Essa carta régia que te falei tem, né, que mostra, né, como que o vice-rei Luiz de Vasconcelos se vale desse documento para conseguir as verbas e os braços que iam trampar nesse projeto Passeio Prisão. Os recursos, as verbas arrecadadas no calabouço. E essa terra, né, que cala a água para gerar essa praça. E segue, né? Mesmo a coisa do desaparecimento e depois a troca do busto do mestre. É mais uma dessas tentativas de esclarecimento da história. Eu acho, eu sinto que continua ainda presente. Oi, Di. Então, acho que é isso mesmo. No passeio público fica claro essas coisas. Evidente essas relações de que a mão de obra escravizada ela gerava economia para a construção da infraestrutura urbana. E que o passeio público é um desses lugares onde essas camadas se amalgamam. E que o ontem e hoje se convertem em corpos e objeto e matéria-prima, justapondo tudo isso e virando um só, como praça, força e malha urbana. Eu, enfim, acho que é isso.